levantar o astral, mais uma motivação pra gente ir pra cima dele, Azulão. É nóis!
Bom, entrou e resolveu o jogo. Não, a equipe resolveu o jogo. Sabíamos a dificuldade que ia ter nessa partida. Fico feliz de ter entrado e ajudado os meus companheiros, mas a equipe ganhou o jogo. Vai lá no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós, vosso reino.